Soubessem quem eu sou. Muito além da minha popularidade, há algo que tem mudado aqui dentro. De repente, todo o preço que eu diariamente pago para estar aqui, onde todos vocês podem me ver e admirar, me parece errado. Eu não deveria fazer isso. Mas acho que eu não vou conseguir mudar. Não com todos esses olhares sobre mim. Eu tenho medo de ser outra pessoa, diferente daquelas que vocês já conhecem e esperam. Existem coisas em mim que eu não quero deixar. Elas são minhas, fazem parte de quem eu sou. Será que vocês entenderiam? Eu duvido que vocês me amariam se eu fosse diferente. Eu aceitaria ser igualzinha a você. Ser popular, estar sob os holofotes. Mesmo que isso continuasse custando o silêncio da minha fé. Eu sei, não falo muito sobre ela e sobre o sacrifício feito pela gente na cruz. Mas é que são tempos difíceis na escola e eu não preciso dar mais um motivo para ser julgado. Eu não tô fazendo nada de errado. Isso já não é o suficiente? O meu silêncio já não deixa claro algumas coisas? Eu sinto falta de sentir meu coração batendo forte pelo meu Deus. Mas acho que isso acabou. Ah, parece que cada dia as aulas vão ficando mais longas, os dias piores. Eu não queria estar aqui. Todos à minha volta já perderam a esperança. Só uma decepção. Nunca vou conseguir suprir as expectativas que a minha família, amigos, até os professores têm. Então é mais fácil levar a vida assim.
como se eu não me importasse com nada. Talvez eu devesse encarar a vida e parar de... Não, eu queria mesmo, era fugir. Estou caindo em abraço.